Como é que é? Saindo dessa peça, entrando aqui, não tem calor. Já sente o calor? Já começa a aumentar, cada passo que dá, aumenta muito. Mas aí tu já tá a quantos metros? 5 metros? 5 metros, 4 metros. Tá sentindo o calor? Já tem calor. Olha aí, ó. O mestre tá falando, cara. O mestre tá falando é porque tá certo, tá bueno, gurizada? Então esse trem funciona mesmo, hein? Vê que o vento reboja aqui, ó, o fogo, né? Bastante. Primeiro foguinho da lareira, só para tirar a dúvida se esse trem vai funcionar ou não. Chaminé interna já pronta, só falta rebocar. Aqui eu fiz aqui coloquei esse madeirite para que o vento não mexa muito no fogo. Você vê que fogo, lareira, porta aberta, vento, inimigo número 1, tá bom, gurizada? Então, não pode, hein? Quem quer trabalhar com lareira tem que ter 100% de tudo fechado. Vem cá. Daqui tu já sente o calor, ó. Pedi pro meu colega aí, ó, sem nada aí, gurizada, sem reflexão, sem nada, ó. Sem refletir, sem... Como é que tá? Tá sentindo aí, Paulinho? Isso que não tá pronta, né? Nós estamos aqui a quantos metros aí? 2 metros? Já tá sentindo o calor aí? Então tu pensa quando eu estiver já prontinho que o tijolo vai refletir, e fechar o registro, lembrando que o registro está aberto, tá, gurizada? Lembrando que nós estamos também com todo o ambiente aberto aqui, ó, não pode, né? Mas você já sente, hein? Chique, ó. Chique top. Ó, daqui eu tô sentindo calor, ó. 3 metros de distância. 3 metros de distância, estou sentindo calor. E quando o refratário já está no ângulo certo, ele vai refletir o calor para dentro, aqui. E junto com o registro fechado, então, vai ficar chique. 54981 50 24 29. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil.